triste o que aconteceu, né? Foi na madrugada de domingo, quando Tatiane Arce comemorava o seu aniversário e de um aniversário de um amigo, foi. E é na Zona Oeste. Eu já estive lá, conheço. É palco de grandes shows sertanejos, né? E por volta das 4 horas da manhã, quando ela resolveu sair, ela voltou para buscar um agasalho que havia esquecido na mesa, onde um grupo de 15 homens permaneceu ao longo da noite. Ao se aproximar de duas pessoas para perguntar sobre a blusa, ela foi agredida. A Tatiane está na linha aí para falar comigo? Tati, boa tarde. Boa tarde, Alga. Tudo bom? Tudo, minha linda. Com você que não está muito bem, eu estou sabendo que você está saindo agora. Você está saindo do médico? Da onde que você está saindo? Do IML. Ah, do IML. Do IML. Tatiane, você frequentava o Villa Country? Eu já fui, mas já fazia anos que eu não ia de novo. Uhum. E aí, como é que foi isso, menina? Vocês estavam numa turma celebrando o aniversário, esqueceu o agasalho na saída, voltou para buscar e foi agredida assim gratuitamente? Então, aí eu comecei a tentar ver onde estava meu casaco e perguntando. E eu só me lembro de uma mulher puxou meu cabelo e nisso a pessoa que estava com ela, um monstro, me deu um soco e eu caí. Eu consegui levantar e quando ele levantei, ele me deu outro soco e aí eu caí desmaiada. Meu Deus do céu. Aí, e os seus amigos, você não tinha nenhum amigo com você nesse momento? Nesse momento, alguns já tinham ido embora. E meu namorado também estava por perto, mas procurando o casaco. E quando ele viu que tinha acontecido alguma coisa e viu que eu estava ali, ele tentou ir até lá, só que aí nisso os seguranças retiraram ele do local, em vez de me socorrerem. Você atribui essa agressão a quê? Você teve algum desentendimento enquanto estava lá no show? Sentiu alguma coisa que estava acontecendo diferente? Alguém que estava te olhando de atravessado, aquela coisa assim? Porque gratuitamente não consegue... Bom, mesmo que fosse por alguma discussão, ninguém merece ser agredido desse jeito. Mas você não percebeu nada? Não conhece quem te agrediu? Nada, nenhum motivo. Nada, simplesmente nada, por isso que não entra na minha cabeça, eu não consigo entender. Eu queria pedir, por favor, pro Villa Country, para eles soltarem as imagens, me deixarem meu advogado ter acesso, até agora eles liberaram. As imagens já foram solicitadas, Tati? As imagens já foram solicitadas pelo seu advogado? Já foram solicitadas, e até o momento eles não liberaram as imagens do momento que eu fui agredida. Porque eu mereço saber quem que me agrediu. Eu não consigo comer, eu não consigo dormir. Eu tô me alimentando de líquido por canudo desde o dia que aconteceu. Sem nem saber o motivo que eu apanhei e quem fez isso. Então eu peço, por favor, pro Villa Country cederem as imagens pro meu advogado. É só isso que eu quero. É o mínimo. É o mínimo, é um direito seu. Você levou quantos pontos na boca? Você teve um dente quebrado também, né? Sim, e 6 pontos. A gente tá vendo aqui nas imagens, você, a sua imagem, uma mulher muito bonita, e aí totalmente desfigurada. Não parece ser você. Não parece ser você, né? Esse roxo no seu olho tá muito grave ainda? Tá. Eu não consigo nem lavar meu rosto. Nem escovar o dente. Você foi no Instituto Médico Legal e você foi também no médico já, num médico seu, um dentista, enfim. O que o médico te disse quando você foi pronto-socorro pra dar os pontos na boca? Vai demorar pra isso sarar? Eu que não sabe, não consigo, eu ainda não consegui fazer o exame pra ver se eu vou conseguir colocar o dente, o que que vai fazer, não sei ainda, tô esperando saírem todos os laudos certinhos.
E hoje você saiu do Instituto Médico Legal e você vai fazer o que hoje à tarde? Vai conversar mais com o seu advogado? Você trabalha? O que, que você faz de trabalho? Eu trabalho, eu sou vendedora. E aí você também está impossibilitada de trabalhar, né? Com certeza, eu vou ficar afastada. Olha, a gente torce. A Vila Country não se manifestou até agora, né, com relação a esse assunto? É, não. Não se manifestou. O que eu quero são as imagens e até o momento eles negaram, ainda não me forneceram ao meu advogado, não forneceu. Vamos aguardar aí que o seu advogado consiga essas imagens para dar andamento nisso e você consiga descobrir quem foram esses agressores, por que fizeram isso com você, essa brutalidade. Por favor, eu queria até saber se alguém que está assistindo, que estava lá presente, que viu quem me agrediu, que por favor que entre em contato. Porque, eu não sou a primeira e não sou a última pessoa. Tem vários relatos no meu Instagram. Agora as pessoas estão mandando mensagem de que já foram agredidas lá em outras casas e muitas mulheres têm medo, vergonha, até mesmo homens. O segurança e os funcionários estão lá para nos ajudar. Nós somos clientes. Claro, quando você vai para um lugar para se divertir, você quer o mínimo de segurança. Ô, Tati... Não foi me oferecido uma ambulância, não foi me oferecido um policial. Nada. Eu implorava para quando eu consegui me despertar para chamarem o meu pai e um policial. E em nenhum momento vieram. E depois, quando eu fui para fora, que eu consegui o meu pai. Tá. Mas certo. O policial em nenhum momento a casa chamou. Eu tenho os registros que eu chamei do meu celular e mesmo assim não apareceram. Meu pai preferiu me levar na delegacia. Direto pro hospital para saber o que tinha acontecido comigo. Agora, é importante isso que você colocou, que pelo seu Instagram também tem mais gente se manifestando. Naturalmente que isso seu advogado está tomando conhecimento de outras pessoas também se manifestando que passaram por agressões. É, e ele tem medo, que fique bem claro. É, as pessoas não denunciam porque tem medo, né? É, não tem medo, então se cala. Mas não pode se calar nessa hora, não. Minha linda, boa sorte. Muito obrigada. Qualquer novidade, conta pra gente. Nós também, se tivermos alguma novidade, nós vamos falar com você. E muitíssimo obrigada por nos atender, tá bom? Obrigada a você. Obrigada. Gente, que coisa absurda que aconteceu com essa moça, né, gente? Aliás, onde é que você tem sossego? Em lugar nenhum.